Unicórnio. As provações de Io. Aí estão vocês! Esse bicho no escudo, dourado, não vai se condenar, bicho. Eu peguei esse bicho na campanha. Não vai ser tão fácil assim, fantasma. Pode dizer, viu? Para as sombras! Eu pensei que era 3 esse bicho, é só 2, né? Qual é a fase que é 3? Qual é a fase que é 3? Porra, esse bicho é o mais difícil que tem aqui, a honra, meu irmão.